Aqui do Stars, aqui é a Aki do Magical Theater. Mais uma vez, né? Voltando depois de 1000 anos sem vídeos. Desculpa por falta de atualização, mas eu tenho atualizado bastante no meu Ameba, no meu Twitter, na página do Facebook. Então, quem quiser seguir a gente lá, vou deixar todos os IGs e links todos aqui na descrição, como sempre. E vou estar passando aqui, por aqui. Enfim. Então, galera, eu tenho analisado bastante as notícias que eu tenho postado no meu blog, que são as notícias que eu tenho tirado de uma conta do Twitter. E aí eu tenho analisado bastante, e 3 delas foram bem, assim, chocantes, então eu escolhi elas pra poder fazer o vídeo essa semana. E eu não tô fazendo muito vídeo porque minha vida tá meio confusa, mas eu pretendo fazer mais vídeos. Eu vou analisar bastante as notícias pra fazer mais vídeos. Pode ser que vai ter vídeos mais sobre outras coisas, mas eu vou deixar isso pra anunciar depois, quando eu tiver certeza sobre isso. Então, vamos lá, né? Vamos falar sobre notícias do mundo do Visual Kei. Visual Kei tá bombando, né? Com notícias polêmicas. Tá bem, assim, o mundo Visual Kei tá sendo bem conturbado esses últimos meses. Tem banda desbandando, tem banda entrando em hiatos, tem banda mandando membro embora, tem banda quebrando contrato com gravadora, tem banda fazendo um monte de coisa. E vocês podem acompanhar isso com mais detalhes no meu blog, que eu tenho postado essas notícias do Twitter. Mas uma delas que eu já postei lá também, mas eu não dei muita explicação sobre o caso, que eu fui investigar também, junto com a polícia, mentira. Eu fui me aprofundar na situação do caso. Foram os casos das prisões do guitarrista do Landboy, Ryo, e o guitarrista Shia da banda Shanty. O primeiro caso, que aconteceu no dia 11 de abril, do guitarrista Ryo, foi abordado até pelo jornal, virou notícia no Japão, passou no jornal e tudo. O guitarrista Ryo, conhecido também como Murata Kenta, de 24 anos, o suspeito Murata Kenta. A gente chama as pessoas de Yogisha. Yogisha é suspeito. Então, Murata Kenta Yogisha, né? Que é o Ryo, conhecido como Ryo, da banda Lone Boy, teria sido acusado pela polícia de Saitama de estar tendo relacionamentos e ter molestado uma menina menor de 18 anos. O Ryo disse que não sabia que a menina tinha menos de 18 anos. Ele disse isso pra polícia, continua dizendo isso. A banda também não se anunciou sobre isso, né? De ele saber ou não saber se a menina tinha mesmo 18 anos. Mas a polícia foi fazer várias investigações e concluíram, né? Se chegaram a tiveram conhecimento de que eles tinham saído 2 vezes, uma em setembro, dia 9 de setembro, e uma dia 26 de outubro, e tinham ido para hotéis e até mesmo na casa da garota, e ele teria molestado essa menina. Né? Eles teriam feito coisas, né? A polícia não tem nada com isso, mas enfim. Aí ele foi acusado disso, né? Ele disse que a menina não sabia. Há boatos de que a menina estava usando identidade falsa de outra pessoa. Então, né, não dá nem pra saber se ele tá falando a verdade ou se a menina falou que, tipo, não, eu tava usando uma identidade falsa só pra proteger ele, então a gente não tá sabendo sobre isso. O guitarrista foi suspenso da banda, né? Ele tá afastado das atividades da banda por enquanto, até o caso ser investigado. O jornal Asahi só postou que essa parte, né, de que eles estavam se encontrando. Mas a NHK, que fez uma reportagem sobre, ele postou no site deles que a menina teria conhecido o Lone Boy, o Ryo, e virado fã, começado a seguir eles, né, em live house desde março. Então eles acreditam que desde março eles já teriam começado a conversar, e aí começou esse pequeno relacionamento, e aí em setembro e outubro eles realmente concretizaram, entre aspas, esse relacionamento. O caso está sendo investigado e o guitarrista Ryo está sem data determinada para voltar nas suas atividades da banda. Enquanto isso, a banda continua suas atividades sem o guitarrista, e aí vão trocar de lugar o guitarrista Kanade, que era do lado do Shimote,
que é do lado esquerdo, ele vai passar pro comitê, que é o lado onde o Rio tava, que é o lado direito do palco. Então, até lá a banda só deixou em nota de que o guitarrista foi pego, né? Dia 11 de abril foi acusado, então ele tá sendo afastado das atividades, mas que a banda continuará mesmo e não sabe quando o Rio vai poder voltar, mas que ele não vai ser suspenso da banda, ele vai só estar afastado por enquanto até as investigações acabarem. Aí, o que aconteceu? No dia seguinte, do dia 12 de abril, o guitarrista Chia da banda Shanti também foi pego. Tipo, what's happening? O que tá acontecendo? Meu Deus, tá todo mundo sendo preso. O guitarrista Chia da banda Shanti foi preso. Em nota, a banda só deixou dito que o caso estava sendo investigado, ou seja, eles não têm um motivo, né? Igual no caso, o caso do Rio, ele foi preso porque ele estava com uma menina menor de 18 anos. O caso do Chia, ninguém sabe o que realmente aconteceu. Há vários boatos, né, rodando por aí, que pode ter sido briga, pode ter sido drogas, pode ter sido mulher, pode ter sido várias coisas. Há boatos de que seu irmão também faleceu recentemente, mas eu não sei se é verdade, são tudo questões de boatos. A banda Shanti não deixou nada em nota no dia que aconteceu o caso. Eles apenas afastaram o guitarrista e aparentemente que agora... E o caso estava sendo investigado. Aparentemente agora o guitarrista sumiu. Ele não tá entrando em contato com a banda, não com os staffs também não conseguiram entrar em contato com ele. Ninguém sabe se ele foi preso, na verdade, ninguém sabe o que aconteceu. Aí a gravadora e a banda então resolveu suspender o contrato e suspender o guitarrista da banda, ou seja, Shanti não tem mais o Chia como guitarrista. E a banda também anunciou em seu site oficial que entrará em hiatos por tempo indeterminado, acho que pra poder, né, acalmar essa alvoroço que aconteceu por causa do Chia. O caso do Chia tá sendo tudo baseado em boatos, então a gente não sabe o que realmente aconteceu. O guitarrista tá sumido, a banda entrou em hiatos, alguns bandmans também mostraram seus sentimentos pela banda, né? Disseram que espera que a banda volte logo, em breve, e com boas notícias, né? Tipo, que a banda realmente volte ao normal, volte às suas atividades, que é uma banda muito boa e tal. E o guitarrista foragido, assim, bem dizer, né? A gente não sabe se a polícia já chegou se o caso dele foi investigado e ele foi acusado e tá preso, ou o que aconteceu. Tem o Tanuki, né, que é uma rede de boatos, boatos e verdades, a gente nunca sabe quem tá falando verdade, quem tá falando boato. Eu não costumo entrar, mas eu fui procurar sobre o caso do Chia, tentando descobrir o que realmente aconteceu, e aí tem vários comentários falando que pode ser que ele tá usando drogas, pode ser que ele tá envolvido com brigas. E teve um comentário bem maldoso que eu ri muito. Desculpa, gente, eu sei que não pode ficar rindo dessas coisas, mas que eu ri muito. Que a pessoa comentou que, tipo, se fosse a mesma menina que acabou no caso do Rio, vai ser muito engraçado. E realmente eu achei muito engraçado, desculpa. A gente espera que o guitarrista Chia também se anuncie sobre, né, o que tá acontecendo. Que a banda Shanti volte, que o Lone Boy também continue suas atividades, que o Rio possa voltar logo. Mas em 2017 já começou arrasando corações, né? Tipo, de várias formas. Né? Tem várias bandinhas boas surgindo, várias bandinhas desbandando, várias bandinhas entrando em hiatos e esses casos acontecendo. Teve também um caso do baterista do Sonic Death Monkey, que também deu a louca. E vocês podem ler mais sobre isso no meu blog. Ele deu a louca, quebrou a bateria toda no meio de um show, agrediu várias pessoas verbalmente, e aí a Mighty Air Records, que é a gravadora deles, resolveu demitir o baterista também da banda. Mas aí vocês podem ler mais no meu blog. E outra coisa que tá abalando a internet, principalmente o Twitter, é o hiatus da banda Mad Bray. Mad Bray anunciou o hiatus deles no dia 10 de maio, agora, no seu line e também no seu site oficial. Não deram motivos, apenas dizendo que vão entrar em hiatus durante este ano de 2017. A agenda para o ano que vem, sobre o show e a volta da banda, tá indeterminado. O site deixou bem claro isso.
Eles deixaram que não tem data pra voltar, não tem data pra mais shows para o ano que vem, então o último show que tá marcado agora vai ter uma tour que eles estão fazendo agora em maio, vai começar, se eu não me engano, agora dia 18 e vai acabar dia 18 de junho. Então a gente não tá sabendo se vai ter mais alguma coisa depois disso, não sabe que dia que eles vão entrar realmente em hiatus. A banda não se manifestou em nenhuma rede social, apenas o Guitar Samir, que falou que ele deixou claro no seu Twitter que ele tá bem triste, né, com essa decisão do Mad Bray, mas que ele vai fazer o melhor que ele puder enquanto ele for do Mad Bray, e que o Mad Bray não depende só dele pra poder voltar. Então que ele conta com o apoio de todo mundo. O guitarrista Koichi também não falou mais nada. Suzuku e Meto aparentemente também não se manifestaram. Há boatos de que que Suzuku, o vocalista, tá um pouquinho alterado, com alguns probleminhas. Então pode ser que seja isso a causa principal do hiatus da banda. Ninguém tá sabendo o que tá acontecendo. Só que isso, né, esse hiatus da Mad Bray levou um pouquinho, o pessoal leva um pouquinho a sério demais esse hiatus e tá falando até que a banda vai desbandar. Gente, a banda não anunciou nenhum desbandamento, eles simplesmente anunciaram um hiatus durante este ano, não sabem quando vai voltar, mas a gente espera que a banda realmente volte, porque eles estavam fazendo muito sucesso. Mas também teve o caso, um pouco mais antes, que a Forum, a gravadora do Mad Bray, pegou o canal oficial do Mad Bray e trocou para o canal da Forum, então, e divulgou numa outra banda deles, né, da Forum, da gravadora, nesse canal. E aí as fãs do Mad Bray começaram a perguntar: onde está o Mad Bray? O que aconteceu com o Mad Bray? Cadê o Mad Bray? E desencadeou uma corrente, uma jorrada uma onda enorme de comentários, né, no canal e no vídeo novo da outra banda. O canal da Fórum não se manifestou sobre isso, a banda Mad Bray também não se manifestou sobre isso, e aí logo em seguida eles lançaram essa bomba do hiatus, então tá todo mundo tipo, o que tá acontecendo com o Mad Bray? Onde o Mad Bray está indo? Aí, o que aconteceu? O Twitter, né, como é uma rede social muito, né, ampla, o pessoal vai lá, twitta coisa, destuita, retuita e tudo mais. Aconteceu que eles começaram, após esse anúncio do hiatus do Mad Bray, eles começaram a subir a hashtag Resurrect Visual Kei. O que aconteceu? Várias pessoas, né, as fanbases do Mad Bray e tudo mais, acredito eu, começaram a subir essa hashtag como se o Mad Bray fosse acabar e, tipo, todos os Visual Keis tivessem acabado. Aí eu não tava entendendo muito bem o que tava acontecendo, eu pedi pra uma pessoa, uma amiga minha, Ali, pra ela me explicar o que realmente estava acontecendo com essa hashtag, porque ela tava comentando bastante que tem um cara que fez um vídeo falando que o Visual Kei é muito amplo no Japão, que é mentira, tá, gente? Só pra deixar claro, não é tão amplo assim. Embora tenha casos que passam no jornal como esse do Rio, tem várias bandas que estão fazendo aberturas e endings de anime como Sug, Shido, que até mesmo Gazeta já fez pra Kuroshitsuji, né? Tem várias bandas que fazem endings e opening de anime e tudo mais. O Visual Kei ainda é um pouquinho, as fanbases do Visual Kei no Japão mesmo ainda é um pouquinho, muito pequeno, assim, vamos dizer, né? Principalmente sobre banda. Tem muita banda indie, então muita gente não conhece as bandas. Então é muito pequeno ainda, então não é verdade. Ele disse no vídeo dele até que os comerciais, você liga a televisão e não tá passando comercial sobre Visual Kei. É mentira, isso não é verdade. A maioria das vezes que você vê coisas sobre Visual Kei não são em canais abertos, são em canais pagos de TV a cabo, então não é tão fácil assim você encontrar Visual Kei, até porque as lojas têm uma seção de Visual Kei e, né, tem revistas próprias como a Kiro, a Alive, a Gab, tem lojas específicas de Visual Kei como Like a Edsel, de Shuban, Little Hearts, Five Stars, etc. Então, não é tão amplo assim. Lógico, tá aumentando bastante? Sim, que bom, né? Tá todo mundo divulgando Visual Kei, mas não é tão amplo assim quanto ele deu a entender. Então, essa hashtag começou a subir e o pessoal tá bem dividido, tipo, com pessoas falando, tipo, você não pode ressuscitar uma coisa que nunca morreu, e pessoas, tipo, meu Deus, o Visual Kei está morrendo, vamos ressuscitar isso, né? Como se fosse uma coisa, tipo, o Mad Bray acabou, tá acabando o mundo.
Eu pedi pra Ari me explicar o que tava acontecendo. Ela falou que é uma coisa bem idiota. Assim, são opiniões dela, né, logicamente. Ela me disse que são coisas bem bobas e que o que aconteceu foi que o pessoal, as fanbases ocidentais, não as orientais, ou seja, não é no Japão que começou essa hashtag. O pessoal pro lado ocidental do Visual Kei começou a subir essa hashtag pra meio que divulgar as bandas ocidentais mesmo sobre Visual Kei. Não, tipo, vamos ressuscitar Visual Kei não com influências do Japão, mas sim com influências do nosso país. E aí acabou que o Mad Brain anunciou hiatus e isso desencadeou uma onda enorme de tipo, meu Deus, todas as bandas estão desbandando, entrando em hiatus e o mundo Visual Kei está acabando, etc, etc. Mas se acalmem. Calma, gente, o Visual Kei não está acabando. Eu acho que sim, né? Cada um tem a sua opinião, logicamente. Eu vou dar a minha. Eu acho que o Visual Kei não tá acabando, até porque tem muita banda. Muita mesmo. Banda indie. Que vale a pena ver, tá? Eu vou até sugerir duas aqui no meu vídeo. Vou até dar uma sugerida em duas bandinhas que eu gostei bastante. Que eu conheci recentemente, mas eu gostei bastante. E embora, assim, Gazeto, Dog in the Parallel World Orchestra e várias outras bandas, Bad Brain mesmo, tem mudado um pouquinho do visual deles, tipo, não é mais aquela coisa Visual Kei antigona, que passa maquiagem e tudo mais, e tem cabelo diferente, e tem aquele famoso comentarinho que todo mundo que gosta de Visual Kei já ouviu uma vez na vida, esses caras parecem tudo mulher. Embora não esteja mais acontecendo isso, embora eles tenham um pouquinho de mudanças no visual, as músicas ainda continuam sendo sobre o Visual Kei, eles ainda continuam no gênero Visual Kei, então quer dizer que o Visual Kei ainda não morreu. E fora isso, tem várias bandas indies que vale muito a pena procurar. Se você aí que tá vendo esse vídeo tem uma banda também, pode mandar, deixa aqui no comentário pra gente o nome da sua banda, o link do seu site, link do seu canal no YouTube, suas músicas, pra gente estar divulgando também, que eu acho isso muito interessante, é muito importante. Na minha opinião, né, pelo menos, é muito importante as fanbases de Visual Kei se unirem nesse momento tão crítico do Visual Kei, que o pessoal tá meio que acabando, matando o Visual Kei e querendo ressuscitar ele de outras formas. Então, eu acho que, assim, cada um tem a sua opinião, logicamente. Você pode ter a sua banda no seu país e ter um estilo diferente da banda de Visual Kei do japonês, mas você também tem que aceitar que nem tudo é baseado no seu Visual Kei, né? Tipo, na verdade, o Visual Kei nasceu no Japão, então não tem como você não ter uma influência de lá. Isso é a minha opinião. Eu vou deixar o link do canal do menino, do vídeo do menino, pra vocês darem uma olhada. Eu não assisti porque eu achei um pouquinho desnecessário. A hashtag também, vocês podem até me julgar de poser de estar falando da hashtag sem ter lido, mas eu não fui a fundo dela, porque eu também achei um pouquinho desnecessário pelos primeiros tweets que eu já vi entrando na hashtag. Então eu já achei desnecessário dar uma olhada. E até porque eu também acho que o Visual Kei não tá morrendo. Então não acho que você tem que ressuscitar uma coisa que não tá morta. Então é isso. Isso é a minha opinião. Sobre o Mad Brain tá entrando em hiatus, gente, o pessoal tá muito alterado. Tipo, mas se acalmem, tá, gente? A banda vai entrar só em hiatus, eles vão voltar. E mesmo que eles não voltarem, logicamente eles vão anunciar isso no site oficial deles. Eles não vão sumir de tudo. Porque até bandas como Giga Mouse, que entrou em hiatus, os 3 membros do Giga Mouse, fora o Shiki, que sumiu, que eu já falei isso no meu vídeo anterior. Vocês podem estar dando uma olhadinha, tá assistindo lá, que tem várias notícias também. E eu falei isso no meu vídeo anterior, só o Shiki que sumiu, ele realmente sumiu e não deu mais nenhuma notícia em nenhuma rede social dele. Mas os outros 3 membros continuam usando o Twitter, então tá tudo bem, eles estão mantendo ainda notícias. A banda tá em hiatus. Tem Fast Bunk Hero também, que o baterista saiu da banda. Assim, meio que do nada, mas também tem isso no meu blog, vocês podem ler lá sobre o que aconteceu, o caso do Fast Bunk Hero. Então tem, assim, várias bandas que estão entrando em hiatus, tem muito membro saindo, tem muita banda até desbandando mesmo, de verdade, mas isso não significa que o Visual Kei tá morrendo, isso só significa que estão tendo alterações. Mas além de ter bandas desbandando, tem muita banda começando. E aí eu vou sugerir pra vocês 2 bandinhas
que eu amei muito, eu achei muito interessante. Eu acho muito importante também, principalmente sobre Kizu, vocês darem uma olhada no meu blog, que tem sobre o caso. Eles eram uma banda misteriosa, então tem o caso, tem contando sobre como a banda surgiu. O ex-vocalista da banda Lizard, Raim, que criou a banda. No meu vídeo anterior também eu tenho falando sobre esse caso, que até então ninguém sabia quem era o vocalista, e agora eu estou contando pra vocês de novo, que é o vocalista Raim, do ex-vocalista do Lizard. E aí, essa banda, ele começou com um intuito muito interessante, que foi pegar as dores das pessoas, feridas das pessoas, até porque a banda chama Kizu, que é ferida em japonês. E aí eles pegou essa coisa, assim, essa dor das fãs, de que todo mundo tem um ressentimento, alguma coisa. Ele pegou isso pra criar suas músicas. E até hoje tá lançando o single novo deles, Oshimai, o primeiro single. A música é muito boa. Eles tinham lançado no canal oficial deles apenas a música com a letra. Eu já fiz a tradução da letra, uma interpretação pessoal, porque o Lime disse que a letra tem um sentido muito forte pra ele, então que ele faria uma interpretação. Então eu acredito que até dentro do CD deve ter a própria interpretação. Então a interpretação que tem no meu blog é uma interpretação muito pessoal, é uma coisa que eu, lendo a letra, é o que eu entendi. Eu fiz a tradução, eu fiz a romanização da letra, fiz essa interpretação pessoal. Eu acho que vale muito a pena o pessoal ouvir. Pra quem gosta de um som mais pesado, Kizu tá sendo ótimo. O som deles é bem pesadinho, muito boa a banda. E pra quem já gosta de uma musiquinha mais popzinha, mais legal, eu super recomendo Bratbacks, que eu tô virando muito fã. Já virei Rats. Eu já sou super Rats no coração. E o fandom deles é, assim, eles são muito fofos. O guitarrista Toga é muito bonitinho, ele responde os DMs de vez em quando no Twitter. Vou deixar o Twitter deles aqui pra vocês. Eles são todos muito fofos. A banda é muito boa. Atualmente eles vão lançar, acho que agora em maio, eles vão lançar o novo single deles, Nadir, e já tem o PV no canal do YouTube deles. Eu vou deixar aqui na descrição pra vocês. Eu já postei também lá no Facebook também uma vez o PV deles, mas eu vou estar deixando de novo aqui embaixo. No canal deles também tem 10 músicas, 10 singles deles que eles lançaram aleatoriamente, assim, desde o início da banda. Tem um PV do Jailbird, que é uma das primeiras PVs que eles fizeram. E vale muito a pena, porque a banda é muito boa mesmo, mas é mais pra quem gosta de um sonzinho mais leve, mais oxaré, mais pro lado do pop. Quem gosta do pesado, vale muito a pena ver o MV novo que eles lançaram hoje, junto com o lançamento do CD do Kizu, que o PV tá muito maravilhoso, o live tá maravilhoso, tá tudo maravilhoso. Vale muito a pena ver. E, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu preciso dizer que é muito importante vocês comentarem, vocês compartilharem, darem like, dar dislike. Críticas são sempre bem-vindas, opiniões também, comentários sobre o que vocês querem ver que eu fale sobre. E eu acho que é muito importante a gente se unir nesse momento também, que o Visual Kei tá entrando numa crise, entre aspas. E não acreditem em tudo que vocês veem na internet, não acreditem em tudo que vocês veem no Twitter. Por exemplo, essa hashtag do Resurrect Visual Kei. Visual Kei não está morto, então não tem como a gente ressuscitar. Mad Brave vai entrar em hiato sim, mas eles vão voltar, a gente tem essa esperança. E é isso, eu acho que é isso. Eu espero que os guitarristas estejam bem, eu espero que o Shiki também esteja bem, né, porque ele sumiu. Várias pessoas têm sumido, mas eu espero que todos elas estejam bem. Eu espero que o Mad Brave volte logo pra acabar com essa onda de loucura que tá acontecendo no mundo do Visual Kei. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, eu espero que vocês compartilhem com seus amigos, comentem aqui embaixo sobre as bandinhas de Visual Kei que vocês gostam, pra gente estar dando uma trocada de ideia. Não deixem de ver o single novo do Kizu, não deixem de ver o single do Bratbacks. E é isso, gente. Bye bye, Little Stars!